Já tem nova atualização no Brawl Stars e ele nem chegou no game ainda e já vai ser modificado. E olhem só, pra melhor, hein? Tudo isso mais um pouco nesse vídeo de hoje, beleza? Fala, filhotes! Tudo tranquilo com vocês? Eu sou o Vinho, tô de volta com mais um vídeo de Brawl Stars no canal. Uma nova atualização e algumas outras coisas bem interessantes hoje no Brawl Stars. Tivemos uma manutenção, essa manutenção demorou algum tempo e algumas modificações aconteceram. Inclusive, uma nova atualização que eu já vou mostrar pra vocês. Mas antes da gente começar, eu quero pedir aquele apoio brabo, aquela moral na loja do Brawl, utilizando o código Vinho. O código Vinho funciona nos outros jogos da Supercell, saca só! Clash of Clans, Clash Royale, Boom Beat, Heyday e até no Boom Beat Frontlines, que nem é do Supercell, mas sim, se você utilizar o código Vinho, você ajuda demais o canal e eu te agradeço de coração. Outra coisa importante, rapaziada, é você se inscrever no canal, ativar o sininho para você não perder os vídeos que eu vou trazer até o final do ano, porque a Supercell promete trazer bastante coisa interessante pro Brawl Stars. E se você não tiver inscrito, você vai perder essas novidades. Então se inscreve no canal, ativa o sininho para você não perder nenhum dos conteúdos que eu trago aqui praticamente todos os dias, beleza? Nós estamos juntos, eu te agradeço de coração aí pelo apoio, pela moral de sempre, beleza? Vamos lá, o que que acontece, rapaziada? Supercell fez uma manutenção e trouxe uma nova atualização. No iOS, para mim, baixou aqui automaticamente. No Android, é opcional. Essa atualização vai modificar 3 Brawlers, só que ela também vai corrigir um monte de erros, então é interessante que você baixe essa atualização do jeito que eu tô mostrando para vocês aqui. Lá no Android, entra lá na Google Play e baixa a atualização, é em torno de 40 MB. Rapidinho você consegue e já tem o seu jogo atualizado. Em desempenho, provavelmente vai mudar em celulares de baixo custo, ou seja, celulares mais antiguinhos, então vai acabar mudando aí e vai melhorar para você, beleza? Até aí, um ponto bem interessante. Só que 3 Brawlers foram modificados, beleza? O primeiro Brawler é esse meninão aqui, meninão apelão, rapaziada. Meninão apelão com seu segundo acessório. Só que o segundo acessório foi modificado. Vamos lá. Escudo energizador. Nos próximos 5 segundos, o Watson absorve 80% do dano do próximo golpe e usa energia para recarregar 2 disparos. Eram 3 disparos e agora são 2. Ele teve um nerf aqui nessa recarga de energia, cara. Beleza? Então agora são 2 disparos ao invés de 3. Tava bem forte, cara. Isso aqui bem forte. E a Supercell nerfou, beleza? Outro meninão modificado foi esse aqui, o Otis. Ele recebeu uns buffs, rapaziada. Ou seja, o Otis está melhor. Vamos lá. O seu ataque básico foi melhorado de 420 para 460 de dano por projétil. No teste aqui, a gente pode verificar o dano. Olha só, o dano por projétil foi para 690 do jeito que vocês estão vendo aqui. Faraotes é no jogo normal. O Otis aqui, ó, é no aplicativo de desenvolvedor. Ele está com 630 de dano, ó. 630 aqui no aplicativo de desenvolvedor, que ainda não foi atualizado. O jogo, sim, já foi atualizado. Nós temos 690 por projétil. Acerto projétil, pô. Que é isso? 690 por projétil, beleza? Bom demais isso aqui. Outra coisa que aconteceu, deixa eu pegar meu super aqui, foi adicionado um dano de, ó, 340 na base. Olha só. Vamos lá, tá adicionado. Ó lá, dano. Ó o dano. Ó o dano. Ó o dano. Que da hora, cara. Agora o super do Otis causa dano, velho. Causa dano do jeito que vocês viram. Antes ele só travava o adversário, né? Vou mostrar aqui no aplicativo de desenvolvedor. Tá ele aqui, ó. Vou pegar o super, ó. Pegar o super dele aqui, vocês vão perceber que ele só trava o adversário, ó. Mandei aqui, ó. Só travou o adversário, não tá causando dano do jeito que vocês estão vendo. Era assim, agora ele está desse jeito que vocês viram aqui, ó. Ó, muito bom, ó. Causando dano, olha só. E o dano é de 510, a base é 340, ou seja, no nível 1 causa 340 e vai causando 340, se eu não me engano são 3 hits, né? Aqui no caso foram 4. Eu tô utilizando esse poder de estrela aqui, ó, braço forte. O Seal aperta o inimigo com toda a sua força, evitando ataques por mais 33% de tempo. Se você tiver com este poder de estrela, ele vai causar 4 hits com o super, ou seja, 4 hits de 510. Vou tirar esse poder de estrela aqui pra testar pra vocês. Olha só, vou pegar o super aqui, ó. Pego o super, deixa eu atacar do outro lado aqui pra ficar mais fácil. Pegar o super aqui do outro lado, ó. Peguei o super com o... Aliás, sem o poder de estrela braço forte, olha só, joguei, continua causando dano. 1, 2, 3. Ó, só causou 3. Agora, com o poder de estrela braço forte, que eu acabei de colocar aqui, ó. Vamos lá. Ó, vou mandar aqui, ele vai fazer 4 hits, ó. 1, 2, mais 1, 3. Ué,
que foi isso aqui, cara? Travou os negócios aqui, foi? Vamos lá, peraí, deixa eu pegar os caras daqui. Ele tem que fazer 4 hits, rapaziada. Um hit a mais. Cadê? Cadê? Deu uma travadinha ali que eu não percebi se foi. Ó, agora eu vou mandar de novo aqui. São 4 hits, ó. Mandou 1, 2, 3, 4. É isso mesmo. Não contou aqui o dano, deve estar algum lag, mas foram 4 hits com o poder de estrela. Então, o Super Duotes agora causa dano, né? Na base 340, no máximo 510. E esse dano também é aumentado se você utiliza o poder de estrela braço forte. Então, o Otis ficou meio forte, né, rapaziada? Vamos ver se testando ele nas jogatinas ele fica mais interessante, beleza? E por último, mas não menos importante, nós temos este meninão aqui, o Gus, que lança daqui a 3 dias e 18 horas. E ainda assim, ele foi buffado em 3 pontos. E cara, ele já era bom, já era bem interessante e foi melhorado. Então quando ele chegar no jogo, ele já vai chegar melhor do que ele era quando eu mostrei ele pra vocês aqui no aplicativo de desenvolvedor, que inclusive também não foi atualizado. Então eu posso mostrar pra vocês aqui as mudanças, beleza? Vamos lá, primeira mudança, ataque principal. Ele foi modificado, olha só, a gente tem um ataque principal aqui que causa 920 de dano no nível 1. O dano passou a ser 940 no nível 1, 20 a mais de dano no nível 1, como vocês podem perceber, beleza? Eu fiz 2 ataques no robô, vocês perceberam, 2 ataques aqui para mostrar para vocês o dano. Terceiro ataque no robô, quarto ataque no robô, quinto ataque no robô, carregou o meu super, beleza? Então, aqui no aplicativo de desenvolvedor, são 5 ataques para carregar o super do Gus. Porém, isso foi modificado e ele vai chegar ao jogo daqui a 3 dias e 18 horas com o super carregando mais rápido, rapaziada. É isso mesmo. Para você carregar o super, você vai precisar de 4 ataques ao invés de 5, como eu fiz agora aqui. Serão 4 ataques para você carregar o seu super ao invés de 5 ataques, como eu acabei de mostrar. E além disso, rapaziada, a taxa de carregamento do Gus é normal, ela permanece normal no game também, só que ela teve uma diminuição na recarga de 7%, ou seja, recarrega mais rápido em 7%. Então, a partir dessa atualização, nós teremos 7% mais rápido de recarga aqui para o nosso querido Gus. Já vai chegar daquele jeito, bombado no jogo, rapaziada, beleza? Então, como eu disse, no iOS, rapaziada, no iOS, a atualização foi automática, né? Atualizou, entrei, tava mostrando que tinha uma atualização e já atualizou automaticamente. Eu não precisei entrar na App Store nem nada. No Android você precisa entrar na Google Play, pelo menos eu precisei. Então entra lá na Google Play, ativa a atualização em torno de 40 megas, porque só de você baixar essa atualização, seu Otis já vai ser brabo, rapaziada. O seu Otis já vai estar brabo daquele jeito. Seu Surge vai estar um pouquinho nerfado com relação a um dos acessórios dele. E o Gus vai vir muito melhor do que ele era quando a gente testou ele as primeiras vezes e como ele é atualmente aqui no aplicativo de desenvolvedor. 3 buffs no Gus antes dele ser lançado, hein? Meu amigo, 3 dias e 18 horas vai ser bem top. Todo mundo jogando de Gus porque vai ser um brawler fácil de pegar e fortíssimo, hein? Fortíssimo. Beleza? É isso, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo vídeo. Fui falar aquele abração. É nóis. Tamo junto. E é isso aí. Fui!